Como age a toxina botulínica? A substância dificulta ou impede a contração do músculo no local da aplicação. Desta forma, as rugas são amenizadas. Algumas pessoas têm o músculo da mastigação mais evidente, causando volume lateral no rosto, o que gera um aspecto de rosto mais largo e pode ficar pouco estético. A toxina também relaxa este músculo e torna o contorno do rosto mais fino, formando o que se chama de área do blush. Veja o rosto como era antes e como ficou após as aplicações.